Boa noite. Bom, primeiro eu quero agradecer, todo mundo conhece o Roberto Chiniashvili, que é meu mestre, e se hoje eu estou aqui é por conta de um convite dele, então eu quero deixar o meu agradecimento ao Dr. Roberto, que não está aqui em presença, mas eu tenho certeza que está aqui de coração, por gostar tanto dessa comunidade brasileira-japonesa. Agradecer também o Mário Makuda e agradecer o Kazu, que nos acompanharam durante todos esses dias que nós estamos aqui no Japão. E, claro, um agradecimento especial para cada um de vocês que passaram o dia e no final do encerramento ainda estão aqui para nos prestigiar. Então, muito obrigada. Eu me sinto muito feliz em ter vindo do Brasil para falar um pouquinho com vocês sobre futuro, sobre vida, sobre formas de você pensar hoje para estar vivendo de maneira diferente amanhã. Hoje, nós vivemos em um mundo cheio de informações, né? Muita tecnologia, principalmente aqui no Japão. Né? Aqui no Japão, eu estou encantada com tudo que eu já vi. Ah, quem acha que conhece tecnologia é porque ele não veio no Japão, não conhece nada. Então, esse mundo tecnológico, esse mundo de tanta informação, ele é um mundo muito bom, mas ele nos traz um problema muito grande, que é o imediatismo. Prestar atenção o quanto que a gente quer que as coisas corram rápido. Até o celular da gente, quando a gente pega e vai buscar uma informação na internet e ele demora, a gente não tem mais paciência. Porque esse mundo tecnológico, o mundo nunca foi tão tecnológico e nunca foi tão fácil a gente conseguir adquirir todos esses bens de consumo que a tecnologia nos trouxe. Só que isso nos deixou muito querendo tudo muito rápido, querendo tudo para ontem, né? A gente não quer nem para agora, a gente quer para ontem. E, ao mesmo tempo que isso é bom, isso é muito preocupante, porque nós passamos a ser imediatistas, extremamente imediatistas. E quando a gente se preocupa com o imediato, a gente deixa de planejar um pouco o futuro, a gente para de olhar um pouco para o futuro, para de fazer planos a longo prazo, porque o hoje está muito bom, o hoje está muito tranquilo, o hoje está muito confortável. Então, esse mundo todo, a gente acaba tendo que ter um cuidado na hora de a gente se contentar com o agora. Quando a gente fala aqui que o imediatismo rouba o futuro, nós estamos dizendo que se a gente não toma cuidado, porque não é nenhuma crítica ao consumo, porque eu também, nossa, estou encantada com o Japão. Aliás, se eu pudesse, eu alugava um container para poder levar embora as coisas todas que eu vi por aqui. Eu até brinquei com o Walter, é meu marido, vem falar com vocês depois. E eu até brinquei com ele e falei, ai, que vontade de mudar para o Japão, porque aqui é outro lugar, é outro mundo. Então, não é uma crítica ao consumo de maneira nenhuma. Nós precisamos dos bens de consumo porque eles nos fazem bem. Porque é importante a gente ter uma vida boa, uma vida satisfatória. Mas o que a gente não pode deixar é de se preocupar com o futuro a longo prazo. Por quê? Porque esse imediatismo e essa vida boa que a gente tem nesse primeiro momento faz com que a gente entre em um estágio perigoso de tranquilidade. Porque quando a gente está muito tranquilo, a gente pensa no agora, não é? Está tudo bem, está tudo tranquilo, está tudo ótimo. Eu não me preocupo muito com o futuro. Só que o futuro está ali, ó. É o gatinho que está olhando para a gente nesse estado de tranquilidade. O que significa isso? Que se eu ficar parado nesse momento, se eu ficar parado nesse comodismo de me preocupar apenas com o agora, cedo ou tarde o mundo vai trazer alguma consequência para a gente de não ter feito planos a longo prazo. Então, quando eu falo de planos a longo prazo, eu estou falando de você planejar a vida para que você saia do ponto A de hoje e encontre o ponto B daqui 5 anos. Como é que vocês querem estar com a vida daqui 5 anos? Olha só,
O que vocês têm hoje, a vida que vocês levam hoje, a vida que nós levamos hoje, é uma vida resultado de escolhas que nós fizemos no passado. Então, hoje, nós estamos colhendo aquilo que nós escolhemos e aquilo que nós plantamos há 5, 10 anos atrás. Se a gente ficar exatamente como estamos, o que, que vai acontecer com a nossa vida daqui 5 ou 10 anos? Ela vai estar do mesmo jeito. O problema, essa é a visão imediata que a gente tem, mas o problema é que a gente corre um risco de ela não estar do mesmo jeito. Por quê? Porque o mundo muda, tudo muda muito rápido. O doutor Roberto estava contando para a gente, ele foi para o Vale do Silício, e ele estava contando para a gente que estão desenvolvendo lá caminhões de entrega que não vão precisar mais de motorista. Então, se eu sou motorista de caminhão hoje e não me preocupar em me especializar ao longo do tempo, daqui 10 anos, quando não precisar mais de motorista de caminhão, eu vou fazer o que da minha vida? Então, quando a gente olha para a nossa vida, quando a gente olha para esse estado de tranquilidade, nós precisamos pensar o seguinte: ótimo, eu estou tranquilo, que bom, mas será que eu tenho que ficar assim? Será que eu posso ficar assim para sempre? Será que eu posso não olhar para a minha vida e planejar alguma coisa diferente? Será que vocês vão ficar aqui no Japão para o resto da vida? Será que vocês vão voltar para o Brasil? Será que essa análise não merece um planejamento? E olha só, quando a gente fala de planejamento, quando a gente fala desse estágio de tranquilidade, nós pensamos também nos nossos filhos. Porque quando os pais planejam o seu futuro, planejam, escolhem como é que eles vão viver daqui a um determinado tempo, de maneira direta, nós também afetamos as escolhas dos nossos filhos. Nós também afetamos o futuro dos nossos filhos. E olha só, gente, por mais que a gente não possa não perceber, principalmente quando os filhos são adolescentes, né? Eu tenho 3 filhos. Eu tenho uma de 24, de 23, uma de 18 e um pequenininho de 12. E os filhos chegam numa determinada idade que... O Walter está me olhando ali, eu acho que é a realidade dos filhos, né? Então, quando a gente olha para os nossos filhos, principalmente na idade da adolescência, a gente percebe que às vezes eles parecem que querem rejeitar tudo que a gente ensinou, né? Querem rejeitar tudo aquilo que a gente gosta. Mas é só uma impressão, porque os nossos filhos, eles têm muito mais da gente do que a gente imagina. Os nossos filhos, eles copiam muito mais o nosso comportamento do que a gente mesmo presta atenção. Já prestou atenção nos seus filhos? Pode reparar, eu tenho certeza que até o jeito de falar deles é o nosso. As expressões que a gente usa no dia a dia são as expressões que eles também usam. E como a gente é um espelho para os nossos filhos, como tudo aquilo que a gente fala para eles, a gente tem eles nos olham como cópia, nós temos que prestar atenção, quando eu falei para vocês de planejamento, nós temos que prestar atenção nas nossas escolhas, porque nós temos 2 caminhos. Quando nós escolhemos, nós influenciamos os nossos filhos nas escolhas. Quando a gente tem sonho e a gente fala desses sonhos dentro de casa, nós influenciamos os nossos filhos a sonharem também. Só que quando a gente desiste, mesmo que você não perceba, o seu filho presta atenção em você e ele nos analisa o tempo todo. E quando nós desistimos, nós contaminamos os nossos filhos com essa desistência. E eles também vão desistir dos sonhos. Então, quando eu falo de planejamento do futuro, quando eu falo de não ficar preso naquele estágio de tranquilidade, eu estou dizendo que nós estamos planejando o nosso futuro, mas nós estamos também planejando o futuro dos nossos filhos. Nós estamos orientando os nossos filhos sobre o que fazer amanhã. E quanto maior a proximidade que nós temos com os filhos, maior a chance de eles nos ouvirem. Nós somos espelho o tempo todo. O tempo todo, não se enganem, o tempo todo nós
filhos estão nos olhando. E é só a gente falar para eles, se a gente fizer, presta atenção, se a gente fizer alguma coisa e depois eles repetirem isso, a gente falar, não pode fazer, ele fala, mas você fez. Porque mesmo que a gente não perceba, nós somos o espelho dos nossos filhos. Eu quero mostrar um vídeo rapidinho para vocês que demonstra bem isso que eu estou falando. Observam e ou eles seguem ou eles não seguem. Vai depender de uma coisa que eu vou falar para vocês daqui a pouco. Mas quando a gente fala de que eles seguem cada passo, olha só, eu tenho, falei para vocês que eu tenho 3 filhos. Eu sou advogada lá no Brasil e continuo estudando, acabei o doutorado o ano em 2015. E a minha filha fez direito, está acabando o direito, se forma esse ano, porque por admiração ao meu trabalho, por admiração à minha profissão. O meu filho pequenininho, de 12 anos, a gente não quer de jeito nenhum, o Walter também é delegado de polícia, além de professor universitário, mas ele fala assim, papai, eu vou ser polícia. E a gente fala, não vai, não quer que seja. Mas ele olha com admiração. Então, quando nós conseguimos influenciar os nossos filhos de maneira que a gente contagia eles com os nossos sonhos, eles olham para a gente e falam assim, quando eu crescer, eu quero ser igual ao meu pai, eu quero ser igual à minha mãe. E para a gente conseguir fazer com que os nossos filhos sejam contagiados pelo nosso entusiasmo, pelos nossos sonhos, é necessário conversa. É necessário olho no olho dos nossos filhos. Eu tenho trabalhado, sou professora universitária também, e eu tenho trabalhado com alguns pais que olham para mim na hora que a gente conversa e falam assim, ai, eu queria que meu filho estudasse, eu queria muito que ele fizesse uma faculdade, mas ele não quer. O que que eu posso fazer? Ah, ele não está afim. Olha, eu queria muito que a minha filha se dedicasse a isso ou aquilo. Ah, mas ela não gosta. É, esses adolescentes de hoje são assim mesmo, né? Gente, é o comportamento mais cômodo que os pais podem ter quando pensam e quando falam desse jeito. Porque a educação deles é nossa responsabilidade. Nós não podemos abrir mão disso. E se a gente abrir, sobra um espaço vazio para esse adolescente, que alguém vai ensinar alguma coisa. E aí a gente tem que escolher quem é que vai ensinar para ele. Sou eu, pai e mãe, ou eu vou deixar a vida, os amigos, enfim, o que aparecer aí no meio do caminho dele. Porque, claro, tá, a gente não vai decidir pelos nossos filhos, nós não vamos fazer as escolhas deles. As escolhas deles são deles. Mas nós precisamos orientar. Nós precisamos, o Walter vai falar um pouco mais disso depois para vocês e dar um exemplo que é fantástico. Se a gente não orientar os nossos filhos, eles não têm a vivência que nós temos para poder fazer escolhas. Quando a gente orienta, olha, o caminho é esse ou o caminho é aquele, ele tem um parâmetro para ele poder escolher o que ele quer para o futuro dele, para ele escolher o que ele vai plantar hoje para colher daqui 5, 10 anos. Agora, quando nós
abrimos mão disso, porque nós falamos para os nossos filhos, ah, ele é assim mesmo, não adianta fazer nada, ele é assim mesmo, mas ele está te ouvindo, lembra, ele está te analisando, e vai chegar um momento da vida dele, quando ele realmente deve fazer as grandes escolhas, que ele vai olhar para o que você orientou, que ele vai olhar para aquilo que você fez, para aquilo que você falou. Outro grande problema que eu enfrento conversando com os pais dizerem para mim assim, ah, sabe o que é, doutora, eu não tenho tempo, porque a gente sai 7 horas da manhã e chega em casa às 10 da noite, não tenho tempo para ficar conversando, para ficar olhando o olho, e não dá tempo, a gente está cansado a hora que chega em casa. Mais uma fala dos pais que não fazem aquilo que tem que ser feito. Nós pais, não adianta, nós temos que fazer o que tem que ser feito em relação aos nossos filhos, porque se nós não nos conscientizarmos do futuro, que nós precisamos orientá-los sobre o futuro deles, eles vão ficar só naquele imediatismo do hoje. Ah, hoje eu compro o iPhone X, né, que agora que sai agora em novembro, eu vou para a balada, eu estou com uma vida tranquila, mas sem pensar no futuro. Por quê? Porque na nossa falta de tempo, a gente escolheu não orientar. O meu filho de 12 anos, vou contar um segredo para vocês, vou contar só porque tem pouca gente aqui. Eu sou péssima em matemática. Se perguntar 2 mais 2 de supetão para mim, eu levo um susto e paro para raciocinar. Porque eu tive um trauma de infância em matemática. E o meu filho estava com dificuldade em matemática. E aí, o que que acontece? Ele tirou uma nota baixa na escola e eu liguei para o professor. Eu falei, olha, professor, o Felipe tirou uma nota baixa em matemática e eu queria saber de você se eu devo pagar um professor particular para ele, se o que eu faço para ele recuperar essa nota. E o professor falou assim para mim, ô Ana, é o seguinte, o Felipe está indo mal em matemática porque ele está relaxado, porque ele está folgado, ele não está estudando, porque ele é capaz, ele entende matemática, só que ele está tão folgado que ele não está estudando. Então, se você pagar o professor de matemática para ele, você vai estar aumentando o comodismo dele. Não faça isso, exija que ele estude. Eu falei, gente, cadê tempo para isso? Esse ano todo o Walter passou em São Paulo fazendo um curso, então ele não estava em casa para orientar. E eu, na minha cidade, eu dou aula de manhã, dou aula à noite e tenho meu escritório à tarde. E fico 3 dias por semana na minha cidade, fico 2 dias por semana fora da minha cidade, onde eu dou aula de manhã e à noite também. E eu falei, onde é que eu vou arrumar tempo para ajudar esse moleque a estudar matemática? Arrumei um tempo e falei, olha, todo fim de semana nós vamos estudar matemática. Ele falou, mas você vai fazer isso comigo? Eu falei, vou até você recuperar a matemática. Então aí a gente começou a estudar no sábado. E lembra que eu falei para vocês, eu não sei matemática. Então, ainda bem que existe essa tecnologia toda, ainda bem que existe o YouTube. E aí eu fui procurar nas matérias que ele estava com dificuldade, eu fui procurar as aulas de matemática. E encontrei várias aulas de matemática e fui assistir com ele. Agora, filho, você está entendendo? Agora eu estou entendendo. E foi indo, ele melhorou em matemática, recuperou a nota, só que eu arrumei um problema, porque agora ele resolveu que ele tem que me ensinar matemática, né, e quer continuar os estudos, e aí eu tenho que sentar com ele no sábado para estudar matemática, porque ele quer me ensinar matemática e quer que seja boa em matemática. Mas vejam, por que eu estou contando isso para vocês? Porque quando a gente fala de tempo, tempo ninguém tem. Se a gente olhar a nossa vida da hora que a gente se levanta até a hora que a gente chega em casa no final do dia, e aqui a vida de vocês eu sei que é muito mais corrida do que a minha, eu sei que é muito mais pesada do que a minha. Se a gente olhar para a vida, a gente realmente não tem tempo. A gente não tem tempo, a gente fala assim, não tem tempo nem para mim. Mas a gente vai ter que arrumar um tempo para os nossos filhos. Porque se a gente não arrumar um tempo para os nossos filhos, o futuro dele talvez não seja tão bom
quanto o que o potencial que eles têm para que seja. Porque se você orientar seu filho para que ele faça uma faculdade, para que ele tenha um nível superior, para que ele se prepare para, de repente, abrir um negócio no Japão ou para voltar para o Brasil, é esse o caminho que ele vai seguir. Se você orientar o seu filho de que ele tem que só trabalhar na fábrica e não procurar nenhuma evolução, é esse o caminho que ele vai seguir. Ah, e quando a gente senta para conversar com os filhos olho no olho, ele vai sentir se ele é ou não prioridade na sua vida. Se o seu filho sentir que ele é prioridade na sua vida, não tem conselho que se dê a ele, que não seja o seu, que ele vai seguir. Seu filho não se desvia do caminho quando ele percebe que ele é importante, que você está cuidando do futuro dele. Mas quando ele percebe que ele não é prioridade, então aí, se eu não sou prioridade para você, você não é para mim. Então aí eu vou seguir o caminho que eu quiser, eu vou seguir o caminho que eu achar melhor. Por isso é que eu sempre, quando eu trabalho com os pais, eu falo para eles, olha, você conhece seu filho? Você sabe o que seu filho gosta? Você sabe a cor preferida dele? Você sabe o youtuber que ele gosta? Você sabe o anime que ele gosta? Se você precisar comprar um presente para o seu filho hoje, você vai ter dificuldade? Se você começar a ter dificuldade em comprar um presente para o seu filho, cuidado, você está se distanciando dele. No Brasil, eu não sei se isso tem aqui, é criar uma história de vale-presente. O que é o vale-presente? Eu fui convidado para um aniversário de alguém de vocês, e aí a gente não se conhece o suficiente. Então eu não sei se você gosta de perfume, se você gosta de roupa, se você gosta. Eu não sei o que você gosta. Então o que, que eu faço? Eu vejo o valor que eu iria gastar num presente para você, vou na loja, compro um cartão bonito escrito vale presente e vou para a tua festa, para o lugar que você me convidou. Eu chego lá e te dou, olha, eu não sabia o que comprar. Então eu trouxe aqui para você um vale presente. Aí você vai na loja e compra o que você quiser do teu gosto. Ótimo! Você facilita a vida de quem ganhou o presente. Mas, gente, existe prova maior de que você não conhece uma pessoa quando você não sabe nem comprar um presente para ela? A maior prova de que a gente não conhece alguém é a gente dar um vale presente para ela, para essa pessoa. Então, se a gente chegou no estágio em que eu tenho que dar vale presente para o meu filho, porque eu não sei o que comprar, eu não sei o que ele gosta, eu não sei o que fazer por ele, então está na hora da gente olhar para esse filho, colocar ele no papel de prioridade e começar a dar atenção, começar a olhar no olho. Olha, gente, vocês não vão chegar em casa, quem não conhece muito bem o filho, fazer um questionário, sentar a coitada da criança ou do adolescente na mesa e falar, me responde isso, que cor você gosta, que anime você gosta. Não é isso. Conhecer alguém é observar alguém. Quando a gente observa as pessoas, a gente acaba conhecendo bem essa pessoa, a gente acaba sabendo os gostos. Eu brinco com meu marido, porque hoje a gente foi almoçar com o Cazu, e o Cazu falou assim, Ana, você come de tudo? Eu falei, mais ou menos, eu não como algumas coisas. E toda vez que eu vou em algum lugar que tem alguma coisa que eu não sei o que é, eu não experimento. Mas eu olho para o Walter e falo assim, experimenta aí, vê se eu vou gostar. E ele sabe, ele experimenta e fala, não come, você não vai gostar. Ou pode comer, você vai gostar. Então, isso é o quê? Isso é conhecer alguém. Isso é você observar a pessoa que está do teu lado. E a pessoa mais importante que está do nosso lado é o nosso filho. É a pessoa pela qual a gente trabalha tanto, pela qual a gente não tem tempo. E a gente vai ter que arrumar um tempinho aí para estar falando com os nossos filhos. Quando a gente fala com os nossos filhos, a gente tem que ensinar para eles planejamento. Olha, filho, o que você quer ser quando crescer? O que você quer ser daqui a 5 anos? Onde você quer estar daqui a 5 anos? Eu sempre falo isso para os meus alunos. Eu falo, onde vocês querem estar daqui a 5 anos? O resultado do que você planejar hoje é onde você vai chegar daqui a 5 anos. O resultado do que você está plantando hoje é onde você vai colher daqui a 5, 10 anos. Claro que
quando a gente fala de planos, a gente tem planos de curto prazo, médio prazo e longo prazo. Nós precisamos dos planos de curto prazo porque eles nos dão aquela satisfação imediata que a gente faz, a gente impulsiona para a gente seguir em frente. Os planos a médio prazo são aqueles planos que fazem com que a gente tenha metas mais fáceis de serem alcançadas. Mas a gente precisa daquela meta lá longe, que faz a gente caminhar e faz a gente buscar. E a gente precisa orientar os nossos filhos sobre esses três tipos de planos, porque ele tem que saber que o satisfatório agora é importante para que a gente continue tendo gás, né? O plano de médio prazo, que são aquelas conquistas mais leves, mas a gente precisa ter grandes conquistas. Quando eu falo de grandes conquistas, não estou falando que a gente tem que achar a cura do câncer ou mudar o mundo, não. A gente tem que mudar a nossa vida e de quem está do nosso lado. Então, quando a gente fala de planejamento, você faça, a melhor maneira de você orientar os seus filhos sobre planejamento é sentar, arrumar aquele tempo e sentar com ele e planejar junto com ele. De repente, você vai ter uma surpresa de que os planos dos seus filhos talvez sejam muito próximos dos seus. E se isso acontecer, é uma maravilha, porque a gente luta junto e ganha gás junto e tem metas juntos. E a coisa mais gostosa do mundo é você fazer as coisas junto com os seus filhos. É ele olhar para você e falar assim: nossa, mãe, que legal, vamos fazer isso. É ele olhar para você e falar assim: poxa vida, eu quero fazer isso, mas não quero com qualquer um, não. Eu quero fazer com o meu pai, com a minha mãe, com os meus irmãos. Então isso depende tudo do quê? Do nosso comportamento. Os nossos filhos não sabem como agir, os nossos filhos não têm vivência e maturidade suficiente para isso. É nosso papel orientar. Então mesmo, vou falar uma coisa até um pouco dura, mas que é uma realidade que vai fazer uma grande mudança na vida do seu filho. Nós pais não podemos nos acovardar da responsabilidade de orientar os nossos filhos e dar desculpas para nós mesmos, que é a falta de tempo e que é se conformar com o que o meu filho é assim mesmo. São duas frases muito cômodas que os pais podem dizer: meu filho é assim mesmo, eu não sei o que fazer, eu não tenho o que fazer, ou eu não tenho tempo, minha vida é muito corrida. Só que, às vezes, a gente não tem tempo porque não é nem tempo, eu não digo nem tempo. Às vezes a gente não faz essa orientação com os filhos porque nós perdemos um pouco da nossa capacidade de sonhar. A nossa vida é tão corrida, é tanta responsabilidade que nós temos do momento que a gente se levanta até o momento que a gente adormece, que a gente perde a capacidade de sonhar. Eu sei que quando, tenho certeza que quando vocês vieram do Brasil para o Japão, vocês tinham sonhos. Tenho certeza disso. Vieram aqui, todos os brasileiros que eu conversei no Brasil, que eu conversei aqui, me disseram sobre os sonhos que tinham quando vieram para cá. E aí eu pergunto para vocês: vocês realizaram? Onde está esse sonho? O que vocês fizeram dele? Vocês estão executando, estão com ele lá a longo prazo e ainda estão no caminho, que é muito bacana? Ou simplesmente esse dia a dia corrido da vida daqui, a gente se transforma às vezes num robozinho, né? De manhã, à tarde, à noite, a mesma coisa, todos os dias, de segunda a sexta, descansa um pouquinho no sábado, no domingo, quem descansa, e segunda a gente começa tudo de novo. Quando a gente se transforma em um robozinho, muitas vezes a gente perde o sonho pelo meio do caminho. E quando a gente perde o sonho pelo meio do caminho, a vida fica um pouco sem graça. E às vezes a gente não tem ânimo de orientar os nossos filhos nessa escada do sucesso. E aí eu falo para vocês assim: olha, o que é sucesso? Muita gente confunde sucesso com dinheiro e fala assim: não, sucesso é ter muito dinheiro. Será? O que é sucesso? Para mim, vou falar para vocês a ideia que eu tenho de sucesso. Para mim, sucesso é estar feliz, é ver os meus filhos bem e poder de vez em quando vir aqui para o Japão passear e tal.
Sucesso é quando a gente tem a vida que a gente gostaria de ter. E a vida que a gente gostaria de ter, claro que a gente precisa do dinheiro. Imagina, não adianta a gente se iludir e dizer, não preciso de dinheiro, vou viver de filantropia. Não vamos. Mas o dinheiro não é a meta. O dinheiro é a consequência do caminho que a gente seguiu até a meta. E a meta a gente só alcança quando a gente sonha, quando a gente continua sonhando. E a gente não pode perder a capacidade de continuar sonhando, de continuar imaginando, de continuar olhando para o futuro e vendo uma vida diferente. Quando eu falo diferente, não é mudar tudo. Às vezes a sua vida está, minha vida está do jeito que eu quero. A vida da gente nunca está 100% do jeito que a gente quer. Às vezes tem 1% para mudar, 2%, 5%, 10%. Nessa parcela que você não está feliz, você está sonhando? Você está tentando montar uma estratégia para sair do ponto A e ir para o ponto B e mudar aquilo que te incomoda? Quando eu falo de sonho é isso, quando eu falo de perspectiva é isso. Eu continuo olhando para a minha vida e o que está bom, ótimo. O que não está bom, eu estou traçando estratégias para que eu realize coisas ali. Sonhos são realizações e o ser humano precisa de realizações. Se ele não trabalhar com realizações constantes, a gente cai lá naquele começo que eu falei para vocês, no consumismo exagerado. Qual é o problema do consumismo exagerado? Eu só fico feliz quando eu compro. Aí eu compro hoje, estou feliz. Compro, a felicidade passa rápido. Amanhã eu adquiro mais um bem material, ai, estou muito feliz. Mas essa felicidade passa rápido. Se a gente não tem uma meta lá na frente, se a gente não tem um sonho para buscar lá longe, o que vai acontecer? A gente compra, fica feliz, a felicidade passa. Aí eu preciso comprar outra coisa, fico feliz, a felicidade passa. E assim vão seus dias e assim os nossos sonhos se adormecem. E quando eu falo de sonho, nós traçamos estratégias para a gente e para os nossos filhos. Volto a lembrar, claro que as escolhas dos nossos filhos são deles, não são nossas, mas o nosso comportamento influencia. E quando a gente traça uma estratégia de futuro para os nossos sonhos, nós acabamos fazendo com que eles sonhem muito e com que eles vão, que eles cheguem muito mais longe do que a gente chegou. Eu sempre falo para os meus filhos assim, olha, vocês têm que partir de onde eu cheguei. Porque os meus pais foram muito pobres e eles não tinham condições de nada. Então eu parti de lá. Agora eu estou deixando vocês aqui. Vocês têm que partir daqui. A meta de vocês tem que ser maior do que a minha, porque vocês têm potencial para alcançar isso. E quando a gente fala dessa escada do sucesso, na verdade, é a escada da felicidade. O que eu preciso para ser feliz? O que eu preciso para continuar sonhando? O que eu preciso para fazer com que o meu sonho seja realidade? O que eu estou fazendo hoje para fazer com que minha vida amanhã seja diferente, esteja diferente? Às vezes a gente olha para o mundo e fala assim, nossa, que mundo é esse que a gente está vivendo? Que mundo é esse que nós vamos deixar para os nossos filhos? O mundo que nós vamos deixar para os nossos filhos depende muito dos filhos que nós vamos deixar para o mundo. E quando eu falo de sonho, o sonho, por que ele é importante? Porque é ele que faz com que a gente tenha a força de sair aqui, da onde a gente está, para algo completamente novo e às vezes desconhecido. Mas essa é a grande graça da vida. Nós precisamos lutar. No meio do caminho, quando a gente traça sonhos, pode ser que a gente tenha que mudar os sonhos. Pode ser que a gente tenha que mudar a rota. Pode ser que eu tenha que fazer modificações aí no meio do caminho. Não tem problema. O que não pode acontecer é você deixar de sonhar. O que não pode acontecer é você deixar de viver. O que não pode acontecer é você abrir mão da orientação dos seus filhos e deixar isso nas mãos de outras pessoas. A Macuda já me deu um sinal aqui de que meu tempo está acabando, mas eu quero encerrar desejando que eu possa ter trazido para vocês uma luzinha de volta daquele sonho que você teve o dia que você veio para o Japão, o dia que você saiu do Brasil e veio para o Japão, e que você possa
olhar para o seu filho, quem não faz, talvez todos vocês já façam, mas aqueles que não estão tendo tempo, aqueles que não estão conhecendo mais os seus filhos, que vocês possam ter energia suficiente para ter uma proximidade maior com eles e para estabelecerem metas juntos. E que vocês possam continuar, acima de tudo, sonhando e contaminando todo mundo que está à sua volta com seus sonhos. Gente, muito obrigada. Ah, eu deixo aqui os meus contatos. Se alguém quiser conversar comigo daqui do Japão, quiser me mandar e-mail, quiser me adicionar no Facebook, eu vou sentir um carinho muito grande de ter o carinho de vocês e vou sentir uma alegria muito grande de estar conversando, de ter feito amigos aqui no Japão. Gente, muito obrigada mais uma vez. Bom, e na sequência convidamos o palestrante Walter Milian. Milian, por favor, receba uma salva de palmas. Muito obrigada.